Bawar Mavi. Wah, kayak ini tuh kan. Aparatnya kipas cubi nana masih mau rapuh kapusnya terlalu yai saya kayu holi ini mau rapuh kapusnya terlalu kalian saya kayu holi sih mau buat lain bahasa kalian bagus atau pakar aja kalian itu optimal sih kalian kalah Ang tape tissue, what I should enjoy. Já estamos aqui no museu, ó. O museu aí já. Tá ali o boneco do Luiz Gonzaga. Passou na minha Tapi mungkin naik tu sila, tak muncul.
Grabe si Shiraki nung kapis ni Trump. Mas nagkain tapis siya. Pira ako na kaya inga. Marimis pira ako. Hindi ko tayo kita pa rin. Pemis mo. Nossa senhora, cara, é a primeira vez que eu vejo um campo pessoalmente, cara. Tô aqui conhecendo o campo central. É bastante top, né? Muito massa, cara. É a primeira vez. Olha lá, central. Caralho, velho. Nossa, mano. Isso é muito top, cara. E aí, galera? Olha lá. Olha só o campo, como é que é, cara. Muito top, velho. Tá aqui em cima, bem na beiradinha daqui. No meio do outro lado. Muito top, tá ligado? Tá no campo que você entra. É bem top, cara. É minha primeira vez aqui, tá ligado? Aí eu vim aqui só pra conhecer o campo, tá ligado? E o amigo meu tá treinando aqui, tá ligado? Igual ali, ó. Velho, não é o goleiro, não. Ele é jogador normal, tá ligado? Mas só que ele tá numa carreira pra ser jogador. Então o cara joga bastante demais, tá ligado? Aí eu vim aqui pra apoiar ele e gravar ele, tá ligado? Aí, pronto, é isso. Eu vou passar pra, pro outro lado de lá pra gravar ele. E tá ali batendo os pênaltis. A minha guia. Aí o numeral da camisa 7. O cara joga bastante, tá ligado? Me segue ele aí no Instagram. E me segue também. Vou deixar o link aqui na descrição do canal, tá ligado? Fechou? Olha lá.